Oi, gente, bom dia. Para quem ainda não me conhece, eu sou a Denise Fonseca e hoje eu estou aqui nesse vídeo, pessoal. É um vídeo diferente. Eu fui convidada pela Patrícia Pessoa, do canal Falando Verde, a participar desse projeto que tem o nome Plantando com Amigos. A intenção desse projeto, pessoal, é incentivar as pessoas, né, no caso vocês, a montarem o seu jardim, né, ter as suas plantinhas, as suas suculentas. E nós estamos em parceria, nós somos seis canais, eu e mais cinco canais, e que eu vou deixar até aqui o link na descrição desse vídeo. E o vídeo inicial do nosso projeto, o tema vai ser como nós começamos o nosso cultivo, o início do nosso cultivo. Então nós vamos falar sobre as nossas suculentas e eu vou apresentar aqui para vocês. Como você já sabe, quem acompanha o meu canal e segue já tem há mais tempo, já sabe que essas daqui foram as minhas primeiras suculentas, né? Então, eu vou falar um pouquinho da história novamente aqui, que é pro pessoal que tá chegando agora, né? E ainda não conhece o meu canal, ficar sabendo de toda a história de como começou o meu cultivo com essas meninas aqui. Tá ok, pessoal? Gente, não importa, tá, o espaço que você tenha, não importa o tamanho do espaço que você tenha. Sempre a gente dá um jeitinho para ter algumas plantinhas. Quem tem pouco espaço, então as suculentas, elas são plantinhas ideais, né? Porque elas não precisam de vasos muito grandes, né? Pelo menos para começar, né? E a gente pode em qualquer cantinho montar nosso jardim. Quem mora em apartamento, eu moro em apartamento, mas eu tenho a grande vantagem de ter um terraço. E o meu terracinho, ele tem um pouco mais do que 20 metros quadrados. E eu comecei, e lá eu tenho minhas plantinhas todas, além das suculentas. Eu cultivo também as orquídeas, né? Como vocês sabem, quem já acompanha o canal. E a gente sempre dá um jeitinho, porque as suculentas a gente pode ter até pelas janelas, pessoal. Essas daqui, no caso, elas ficam todas na minha janela da cozinha. Todas elas ficam na janela e elas pegam sol, pegam chuva e elas estão assim, gente, lindas e maravilhosas. Olha só como elas caem. Tá vendo? Essa aqui é a Francesco Baldi, linda, super fácil cultivo. Para quem tá começando, eu super recomendo. É uma suculenta de muito fácil cultivo. Eu até fiz um vídeo falando sobre elas, as suculentas de fácil cultivo. Então, ela é de fácil cultivo, essa Francesco Baldi. Essa daqui que é a paraguaiense, né? Também é super fácil cultivo. Gente, olha só. Olha só como ela fica caída, pessoal. Ela vai caindo assim, ó. Ela vai dando esses. Deixa eu pegar aqui para mostrar para vocês, olha. Olha, gente, que coisa mais linda essa roseta. Ela é incrível. Ela é incrível. Eu gosto muito dessa suculenta. É uma suculenta fácil de achar, tá? Mas tem pessoas que ainda não têm, nem conhece dela. Então, eu super recomendo essa para começar o cultivo de vocês. Então, pessoal, essa daqui também é uma Wernia, também é de super fácil cultivo. Ela dá uma florzinha do sininho, que é muito lindinha. Gente, deixa eu ver se eu acho alguma aqui, olha. Tem umazinha aqui, ó. Pera, deixa eu virar aqui, ó. Tá vendo? Ela dá essa florzinha linda, lindinha mesmo. E ela também fica na minha janela. Ela pega toda a chuva do mundo, todo o sol do mundo. E tá sempre assim, bonita. Essa daqui foi uma mudinha pequena que eu coloquei dessa daqui. Que, na verdade, tudo começou com ela. Com essa daqui, gente. Olha que eu ganhei da minha vizinha. Uma mudinha pequena também. E eu coloquei aqui. E ela cresceu muito, gente. Deixa eu chegar aqui o vasinho pra cá, ó. Eu vou bem mostrar pra vocês, olha só. Olha, pessoal, ela já tá até aqui embaixo. Tá vendo que coisinha linda? Então, já fiz várias mudinhas. Eu já dei várias mudas para várias pessoas. E botei uma mudinha pequenininha aqui. E ela já tá assim, ó. Já cresceu todinha aqui nesse vaso. Então, pessoal, meu cultivo de suculentas começou com essa plantinha aqui, com a Wernia, tá? Eu também ganhei esse cacto, que ele já é bem antigo. Eu não sei o nome dele, a espécie dele. E essa daqui, gente, ela nasceu aqui. E ela vai lastrando, né? Ela foi lastrando, lastrando, ó, e ela encheu o vasinho. E ficou um arranjo bem bonito. Ele fica lá no meu terraço, tá? No muro, embaixo do. No muro que fica embaixo do sombrite que eu tenho no orquidário. E eu trouxe ela pra cá. Que é para vocês verem, porque é para mim poder fazer o vídeo aqui mais à vontade somente com elas, né? E essas outras todinhas aqui ficam na minha janela aqui da cozinha.
Então, pessoal, o meu cultivo começou com aquela ali, com essa daqui, né, a Wernia, que essa daqui é uma mudinha, e essas outras aqui, um tempo depois, eu ganhei de uma moça que ficou muito minha amiga, que ela passava minha roupa aqui. Já até contei essa historinha aqui no canal, e ela me trouxe uma mudinha pequena, tipo assim, uma rosetinha da Paraguaense e uma rosetinha da Francisco Baldi. E ela já encheu, já lastrou, eu já fiz esses vasinhos todos aqui dela. Tenho vários outros vasinhos delas, dessas duas pela casa. Já dei várias mudinhas para várias pessoas. Então, pessoal, eu super recomendo, tá? O cultivo das suculentas. É uma coisa super gostosa de fazer, super viciante. E eu sou super viciada, né? Eu sempre gostei das suculentas. E agora mais ainda, né? Que aí agora com esse negócio de ficar vendo, assistindo os vídeos no YouTube do pessoal, a gente quer sempre ter mais uma. Aí eu fui aumentando a minha coleção cada vez mais. Então, pessoal, o comecinho da minha história do meu cultivo foi esse, tá? Eu espero que vocês gostem e que vocês agora deem uma passada nos outros canais para poder assistir a história deles, de como começou todo o cultivo deles com as suculentas, com essas gordinhas aqui, tá ok, pessoal? E eu queria também só acrescentar mais uma coisa, pessoal, aqui no vídeo, porque assim, tem pessoas, inclusive lá no grupo, né, lá no meu grupo do Facebook, que é Viciados em Orquídeas e Suculentos, Viciados em Orquídeas só, no Facebook, tá? E tem várias pessoas que entram no grupo porque tem problema de depressão e que começam a cultivar plantinhas justamente para isso, para afastar a depressão, para poder ocupar a mente e a cabeça com essas coisas assim, né? Se distrair, se desligar dos problemas da vida, né? Que a vida sempre traz problemas pra gente. Então, cultivando essas plantinhas, a gente, consequentemente, a gente vai, né? Refrescar a nossa memória, né, espairecer e seguir a vida em frente. Então, é super recomendado. Então, por isso que o nosso projeto, ele está engajado nisso, entendeu? De incentivar as pessoas a cultivarem as suas plantinhas, porque realmente é muito bom. Até o meu netinho, pessoal, ele já está entrando nessa. Vocês têm acompanhado o vídeo, né? Ele já está super empolgado. Ele não está em depressão, pessoal. Ele não está em depressão, graças a Deus. Mas ele já está amando essas suculentas. Ele gosta muito. Ele já até afogou. Gente, ele matou uma suculenta. Por quê? Ele quer molhar as plantinhas toda hora. Ai, desculpa, gente, mas eu não consigo. Eu me lembro dessa história, eu começo a rir. Porque assim, ele quer molhar as plantinhas toda hora. Ele diz que as plantinhas ficam com sede. E a gente está ensinando a ele, né, que tem que regar só uma vez por semana. E a gente está tentando colocar na cabecinha dele isso. E ele vai aprender, claro. Ele é muito pequenininho, só tem 4 aninhos. Eu acho que o mais importante é que a gente já está colocando na cabecinha dele que a gente tem que cuidar bem das plantinhas, bem da natureza, né? Que isso tudo faz muito bem pra gente. Não é verdade, pessoal? Então, esse foi o primeiro vídeo do nosso projeto. Virão outras séries com outros temas. E vocês fiquem ligados. Eu espero que vocês gostem do nosso projeto. E espero que vocês gostem do meu vídeo e também dos outros canais, tá, pessoal? Não deixe de assistir o vídeo dos outros canais, que eu vou deixar tudinho aqui linkado na descrição desse vídeo, tá ok, gente? Então, muito obrigada. Eu quero aproveitar e agradecer a vocês que têm visitado o meu canal, que têm chegado aqui no meu canal, que estão se inscrevendo, tá? Eu quero muito agradecer a vocês de todo o coração, pessoal. Muito obrigada mesmo. Então, eu vou parando o vídeo por aqui. Eu vou desejar para vocês um ótimo dia. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, pessoal. Tchau, tchau, gente. Beijinhos.